em andamento. Não se preocupem com as patrulhas de inspeção na área. É um procedimento normal fornecido pelo Ministério da Saúde para garantir sua saúde e segurança. Obedeçam aos inspetores e receberão alimento e água. Tenham um bom dia. Agentes examinarão se vocês têm piolhos e sintomas de doenças a serviço do Ministério da Saúde. Isso é para seu próprio bem. Por favor, obedeçam os agentes e vocês receberão alimento e água gratuitos. Tenham um bom dia. Nova Orleans, não dá para desfazer sua tragédia, mas posso punir os responsáveis. Parece que vou ter que cortar caminho por esse prédio.
preciso passar para o outro lado. Talvez eu possa usar aquela ponte rolante. Ponte rolante. Operando.